Tá, que servidor que tu achou Square? É DNB Galaxy, só que ele foi banido porque ele mandou um bagulho. Calma aí, ó. Aqui, ó. We hack de December. Me manda print. Quem? Mano, Quem é eu? eu ainda tô no servidor, sabe o que eu vou fazer? Eu vou ligar pros Squares. Meu Deus. Não faz isso, Matheus. Eu vou trollar os Squares, que nem fizeram com o Marcelo. Não. Mano. Saudadinha. Eu achei. Cara, eu achei O cara achou minhas informações. O cara achou minhas informações pessoais tudo, mas ele não sabe o que ele faz com isso. Oi, Squares! Oi, quadrado! Oi, Squares! Oi, quadrado! Mano, o que tá acontecendo? Oi, Squares! Eu vou fazer um de Gente, vamos ajudar a gente random aqui? Não. Galerinha, eu descobri seus e-mails. Ai, eu não entendi. Foi meu e-mail primeiro. Vê que minha casa Eu já sabia, mas Caralho, você não é genial. Foda-se, Squares! Tu tem 10 anos! Tu tem 10 anos, Squares! Cala a boca! Tá reclamando minha conta do Triste! Tamanho aquela puta! Ah, eu tenho 12! Aqui, as Squares, você errou meu IP, ó. Actually. Então, Squares. E a casa escola? Aqui, ó, os Squares. Squares é do real. Cara, vocês estão estragando no Discord. Por favor, para, por favor. Não. Ué, sei que tu sabia o nosso IP. Você sabia nosso IP real. Cala a boca, Square. Você tem 10 anos. Aqui, Mano, ó, eu Squares. conseguiria saber o IP do Squares. Squares. Ah, tá, ok. Squares. Aqui, Squares. Tu falou. Calma aí. Tio, Squares, eu tô falando muito alto. Tu falou pra porque nossa morte parece Versalane. Tu falou pra gente parar de fazer esses trecos aí, né? Nós vamos ficar spamando o Mickey Mouse. Meu Deus do céu. Mano. Mas é isso não, pô. Meu Deus. Acho que fica... Vai, Squares! Chora, qual é o meu IP mesmo? Ah, é verdade, você não sabe porque você é um burro! Mano, até o Discord tá carregando, né? Foi. Não, mas eu já tomei leite da sua mãe, aquela vaca. Nem experimental do Bob Esponja. Squares, tu nem levanta da cama, nem vem falar que a gente não tem vida, não. Mas eu Pelo não menos eu tenho, saí. pô. Mas eu não tenho. Squares, pelo menos eu saí da minha cama e fui comprar uma empada diferente de você, que faz porra nenhuma. Mas comprar aí, faz. Não, nem. Ah lá. Uau, imagina ser criança! Uau. Squares, quer ser meu amigo? Que? 9? Foda-se, eu não! Ok. Squares, a gente fez um servidor. Ai, gente, eu odeio, Squares! Quem quer ser seu amigo? Squares, olha minha tela.